Chamamos a próxima luta. Ariel Magalhães. Seu oponente, Luiz Diniz. Ariel, pode ter balança. 64 quilos. Luiz, pode subir. 65 quilos. Coisa que você considera importante para vencer a competição? Treinamento, né? Estar focado para chegar no dia da luta e dar o melhor. Você acha que você treinou mais ou menos que precisava para essa competição? E mais. Mais do que precisava? Mais. O que você acha do seu oponente até aqui? Não conheço ele, mas acho que é uma boa pessoa. Vou lutar pro trabalho. Vai lutar pro trabalho. E você, tem alguma coisa pessoal a dizer pro seu oponente? Não, é pessoal nada. Conheço o trabalho dele, já vi ele lutar, bom atleta, mas amanhã vai ser o meu dia. Conhece os pontos fracos dele? Já vi ele lutar, muito bom, mas amanhã é meu dia, não tem outro. Amanhã é meu dia. Palmas para os atletas.